Você vai aprender a como lavar as plantas. Eu dou preferência a começar com a cor branca, porque a cor branca é mais fácil para você ver como que ela vai ser lavada. Então, o que, que eu vou utilizar? Eu coloco água. Não tem uma quantidade exata que tem que pôr, miligramas. Isso daqui, eu coloquei, isso aqui é água quente. E eu vou colocar aqui dentro, para que ele não é para ficar fervendo. Show. É, olha, eu tô conseguindo colocar a mão, tá? Tá morna a água, é o suficiente. Esse daqui é detergente, tem que ser aquele branco, aonde você vai colocar dentro da água. E esse daqui é vinagre branco. Agora é importante, se a flor for azul, vermelha, você for ter colocado isso, você coloca meia colher de sopa de sal. O sal ajuda a fixar a cor. Aí eu vou dar uma misturada aqui. E eu coloco essas flores. Umas 2 horas, mais ou menos, de molho já é o suficiente. Se você vê alguma sujeirinha extra, você faz isso que eu tô fazendo, dá uma mexida. Olha só, a água já está mudando de cor. Olha, tá vendo? Tá ficando meio amarronzada. Eu vou estar fazendo somente da flor branca, pois eu vou mostrar uma outra sequência. O que, que você vai poder fazer com essa flor branca? Eu vou deixar 2 horas e depois eu mostro para você como que ficou essa planta. Se passou 1 hora, eu vou dar uma mexida para que todas as plantas estejam bem de molho. E olha só como a cor está mudando. Pronto, vou deixar de molho de novo, daqui 1 hora eu volto para você ver como que tá a nossa flor branca. Já se passaram 2 horas, olha a diferença, eu até coloquei para você ver a cor que a água ficou. Você vê, não teve trabalho nenhum. O ideal agora é você enxaguar na torneira, no teu tanque, na pia da cozinha. Como eu não tenho aqui, aqui no estúdio, eu vou colocar aqui só para você ver. Olha só a diferença. Mas não está bom com essa espuma, então eu vou dar uma saída, vou lavar essas plantas, aí eu trago elas lavadinha, vou na torneira mesmo. E daí eu vou mostrar para vocês qual a sequência. Eu deixei aqui, antes, você viu que a água era limpinha, era desta cor. E olha só, em 2 horas, quer dizer, a diferença é muito grande. Aqui estão as flores, olha, estão em estado de nova. Se eu montar um arranjo aqui, tá tranquilo. No caso, eu peguei papel toalha, mas o que eu vou precisar é que ela seque. Eu posso utilizar para secar no exterior, ou usar um secador de cabelo, ou esperar para que ela fique totalmente seca. Então, isso aqui eu vou encaixar no buquê, vou deixar ela secar. E no próximo módulo, eu vou ensinar para você fazer algo diferente, totalmente inovador. Então, me aguarde no próximo módulo que vem mais dicas.